Pelo concurso Volkswagen 83, você pode ganhar 10 carros da linha Volkswagen 83 e 10 mil litros de combustível. É só entrar em qualquer concessionário Volkswagen, apresentar sua carteira de motorista, preencher um questionário sobre as novidades da linha Volkswagen 83 e aguardar os sorteios. Já pensou se você ganhar? Você vai se sentir o dono do posto. Quem conhece a linha Volkswagen 83 vai conhecer o Brasil de Volkswagen 83.